O desajeitado Lucas Neto foi parar em cima da torre e agora a gente vai precisar de muita estratégia e precisão para não deixar ele cair. E o objetivo desse jogo é bem simples. A gente vai girar a roleta e com a ajuda do bastãozinho vamos derrubar a bolinha da cor correspondente que saiu aqui na roleta. Mas com muito cuidado. Quem deixar o Lucas Neto cair da torre perde o jogo. Eu chamei o Paulo para brincar aqui comigo e quem vai começar a partida sou eu. Vou começar girando a roleta para descobrir qual cor que eu tenho que derrubar. Caiu no azul, vou derrubar uma bolinha azul. Vamos lá. O objetivo, como eu falei antes, é não fazer o Lucas Neto cair. Vermelho. Vamos lá. É um joguinho que precisa de bastante precisão, estratégia. Ó, caiu no azul. Azul marinho de novo.